Em um certo dia, eu estava sozinho na escola fazendo meu planejamento. Tudo estava muito silencioso e tranquilo. O ambiente parecia calmo demais. Até que, de repente, ouvi um barulho estranho e assustador. Na hora, parei tudo e fiquei tentando entender de onde vinha aquele som. Olhei ao meu redor, prestei atenção em cada canto da sala, mas não consegui identificar nada. O mais estranho é que, quanto mais eu tentava descobrir, mais o barulho parecia se aproximar, como se estivesse vindo na minha direção. Meu coração começou a acelerar. O silêncio da escola só deixava tudo ainda mais tenso. Mesmo tentando manter a calma, o medo começou a tomar conta. Fui até o sofá que estava na sala achando que poderia ter algo ali, mas não tinha absolutamente nada. Respirei fundo e voltei para o meu lugar. Foi então que o barulho começou de novo, só que dessa vez ainda mais alto e mais assustador. Naquele momento, eu já não sabia mais o que pensar. Minha cabeça começou a imaginar várias coisas e o medo só aumentava. Sem saber mais o que fazer, resolvi verificar minhas coisas. Peguei minha bolsa com cuidado, ainda meio receoso, e quando abri, finalmente descobri o que era. Meu celular estava com um som estranho no alarme. Naquele momento, senti um alívio enorme e até comecei a rir da situação. Todo aquele medo por causa de um simples alarme.